Fala galera do canal do Loucos Pira, tudo bem com vocês? Vou ensinar vocês como é que você vai utilizar o aplicativo The Waze, que é o aplicativo de navegação de mapas, beleza? Como você utiliza esse aplicativo da maneira correta. Primeiramente, você vai vir aqui no aplicativo Waze, beleza? Lembrando, aqui nesses três pontinhos temos as configurações dele, ó, que você pode botar, adicionar várias vozes, beleza? Inglês, espanhol, chinês, o que você quiser. Aí português tem a voz do Christian Bell, Rodrigo da Dingo, Japãozinho da Cachoeira, Zumbi, Sobrevivente, tem a voz do Unicórnio, tem várias vozes aí de famosos, beleza? Porém, aqui vou deixar a voz normal. Deixa eu ver aqui. Acho que é isso aqui, a voz normal. É. Deixa essa aqui mesmo. Voltando, pessoal. Você tem aqui o idioma. Aí aqui você bota. Tem como você tá. Sempre usar o Viva Voz, que é para ficar no volume máximo, beleza? É como. Tem lá no Viva Voz do aparelho. Você ligar o GPS, fica no volume máximo. Tem aqui mostrar no mapa. Voltando aqui, tem detalhes do veículo, navegação, tem passo de pedágio, tem aqui velocímetro para marcar aí no aplicativo, se estiver percorrendo aí. Também tem o login para sentar com o seu login, que você pode convidar o amigo. E agora vamos para o mapa. Vou digitar aqui o um endereço qualquer. Esse endereço aqui é 2 km. Vou botar outro aqui. Vou botar aqui centro. Vou digitar aqui centro. Cadê? Tá aqui centro. Isso aqui, centro. 6 km, beleza? Como vocês estão vendo aqui, pessoal. Vou aqui, ó, e agora? Aí ele vai falar. Vamos pegar a Avenida Floriano Peixoto, Campina Grande. Isso aqui, pessoal, são os alertas aqui, ó. Buraco na rua, tá vendo? O bom do Waze é que ele avisa tudo, ó. Avisa tudo. Beleza, pessoal? Aí agora, o que é que eu faço? Se eu quiser fazer outra rota melhor, ou até pior, eu vou aqui nesse tracinho aqui, ao lado do 7,5 km, esse tracinho vizinho para cima, aperto, vou aqui em rotas e vocês veem que aqui ele está me dando 7,5 km para chegar no meu destino, 16 minutos, está me dando 7,5 km, 17 minutos e está me dando 8,0 km, 5 não, 500 metros a mais, beleza? Vamos supor que eu vá, que eu queira ir por aqui, eu clico aqui e ele me dá outro mapa. Aí se eu quiser ver no mapa quais são as melhores opções de rota, eu vou aqui, ó, visualização do mapa. Aqui ele tá me dando 16 minutos, 17 minutos, 17 minutos. Estão vendo aqui, ó, se dá o zoom, ó. Aqui, esse percurso aqui, verdinho, que é o primeiro, eu acho que ele é o melhor, porque é só reto, ó. Esse azul já tem algumas curvas. Esse rosa também. Então, pessoal, o Waze, pessoal, não é só botar o um mapa aí, não. Ele tem muitas coisas. Lembrando também que no Waze, vamos supor que eu vou pegar essa rota. Aí eu começo a andar e se eu quiser adicionar algum problema, ó, se eu botar que tem polícia, que houve algum acidente na rua tal, que tá chovendo aqui, ó, tempo ruim, dizer que na rota que eu fui. Se quiser adicionar aqui o posto de combustível, o valor tá baixo, bate-papo no mapa, SOS. Para mim, o Waze é o melhor. Porém, tem pessoas que não sabem utilizar essas ferramentas. E você pegar, vir aqui, ó, em rotas, beleza? E escolher o melhor trajeto. Aí também vem aqui no mapa para ver antes de você percorrer seu. Tá vendo? Vem aqui no mapa, percorrer seu trajeto.
Então, pessoal, eu sei que muitas pessoas já sabem utilizar, mas para quem não sabe, eu deixei aí, pessoal, para vocês aprender. Tá vendo aqui, ó? Tá dizendo aqui, ó, que tem polícia aqui na rua Miguel Couto. Já sumiu já, não tem aqui, ó. Rua Miguel Couto tá tendo blitz e aqui também tá tendo blitz. Ou blitz ou polícia militar, porém isso aqui não use para infringir a lei de trânsito, mas assim ajuda, né? Ó, vocês sabem onde tem polícia aqui, ó. Então deixa aquele like, se inscreve no canal. Mais uma vez, valeu.